Diego Alves. 2, Rodinei. 43, Léo Duarte. 44, Rodolfo. 6, Renê. 14, Jonas. 7, Everton Ribeiro. O camisa 10 da Gávea, Diego. 11, Lucas Paquetá. 20, Vinícius Júnior. 19, Henrique Dourado. Técnico, Maurício Barbieri. Eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele vibra, ele é vida, muita vida. Já pesou, Flamengo até morrer.